Portas para o além. A menina. Guadalajara. A casa do bairro El Mirador tem novos inquilinos. Os Medina, parentes do morador anterior. A casa era da esposa de um amigo. E foi alugada para o meu cunhado por vários anos. Meu cunhado foi para Morelia, em Michoacán, e coincidiu com a nossa saída da casa em que morávamos. E acabamos nos mudando para lá. Venham, crianças, para o quarto de vocês. Para a família Medina, a casa significa uma nova fase na vida. Uma fase cheia de grandes expectativas. Casa normal, aconchegante, mas não era, digamos, muito iluminada. E por isso, depois dessa casa, não quis morar em locais escuros. Papai, tem que rezar antes de comer. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Vamos logo, crianças. Eu não quero chegar atrasada na escola. Até mais tarde, amor. Tchau. Tchau. Às vezes, ouvia um estrondo muito forte, como se tivesse caído. Sei lá, uma geladeira de um avião, eu não sei. Era um som muito alto. E eu ouvia aquilo vindo do quarto. Mas lá dentro, ou no cômodo do lado, não acontecia nada. Desde quando você tá com essas pintas? Não sei. Me sinto mal, mamãe. É, você tá com um pouquinho de febre, sim. Vai ter que ficar em casa? Ah, não fica assim. Eu prometo que te trago um presente. Não vai pegar em mim? Não, filho. Você já teve catapora. Filha, a gente se vê na hora do almoço. Tchau, filha. Vem. Tchau, Martinha. Eu peguei catapora e meus pais tinham que ir trabalhar, então eu passava o tempo todo em casa sozinha. Thank you.
Marta Medina e sua família se mudam para uma casa no bairro El Mirador. Logo, Martinha, a filha mais velha, será testemunha de uma visão que mudará sua vida. Não consegui ver direito o rosto. Parecia uma mancha cinza, borrada. Mas ela tinha um cabelo comprido. Alô? Ela às vezes inventava coisas para escapar quando aprontava. Então não dava para levar muito a sério o que ela falava. Martinha, eu não tô brincando aqui. Para de mentir. Arellano e Associados, boa tarde. Eu não acreditava na minha filha. E fico muito triste porque sei que isso pode ser ruim para uma criança, mas achava que ela inventava coisas. Calma, filha. Calma, me explica de novo, mas devagar, com calma, porque eu não consigo entender. Minha mãe me falou para deixar de inventar coisas que não eram verdade, que era feio mentir. É isso. Fantasmas não existem. Então não se preocupa, porque não vai acontecer nada. E tem mais, eu não gosto que você minta. Eu não tô mentindo. É melhor você deitar. Calma, Javier. Não é pra tanto. Isso é coisa de criança. Mas eu não gosto de mentiras. É só você não dar importância. A Martinha não pode brincar com coisas assim. Entende? Até a cozinha e a porta estava fechada, aí voltava e via a porta aberta e pensava, quem abriu a porta? E me convencia que não tinha fechado direito ou sei lá, mas isso acontecia direto. Quem deixou a porta aberta? Javier! Javier! Que foi? A porta estava aberta. Mas eu fechei ontem à noite. Então não fechou direito? Não, eu fechei direito sim. Então alguém abriu. Ah, bom, eu tô indo. Cara, não vai te acontecer nada. Você deve ter se impressionado com alguma coisa que viu na internet. Eu sei o que ouvi, mamãe. Por favor, Martinha. Quanto mais você repetir, mais medo você vai ter. Fantasmas não existem. Tudo bem, Martinha? Tá tudo bem. Toma isso.
Bíblia. Eu tô legal mesmo. Tchau, mana. Oi, filha. E aí, tudo bem? Melhorou? Sim, tudo bem, mamãe. Como é que você tá? Tá bem melhor. Durante a semana, ela apareceu de novo. Eu estava no quarto e a menina estava ajoelhada no chão, com as mãos na cama, como se ela estivesse se confessando. Aí eu contei pra eles, mas meus pais não acreditaram de novo em mim. Eu não quero saber de mentira, filha. Eu não tô aguentando mais. O que você tem? Eu não tenho nada. Como nada? Eu tô cheio de problemas no trabalho pra ter que aguentar histórias de fantasma. Mas você não pode tratar a menina assim. Para! Deixa a menina em paz. O humor da família tava péssimo. Vivíamos irritados, cansados. Eu via que tinha alguma coisa errada na nossa casa. Eu já tenho problemas demais para ter que ficar aturando fantasminhas, você não acha? Foi muito, muito difícil, porque digamos que eu entrei numa depressão e me sentia sozinha, porque não tinha apoio dos meus pais. Ela saiu do quarto dos meus pais e entrou no meu quarto. Eu fiquei apavorada com aquilo e pensei, ela entrou no meu quarto. Mamãe, mamãe, mamãe. Filha, o que que foi? A menina, ela tá no meu quarto. Ela tava aqui, mas agora ela tá no meu quarto. Menina? Escuta, como filha, assim? Eu tô perdendo a paciência com as suas mentiras. Assim não dá. O que que é isso? Ô, eu não tô conseguindo mais nem dormir sossegado. Vem aqui. Olha, menina, eu já tô cheio. Eu não tô suportando mais as suas mentiras. Por muitas vezes, pensei que me achavam louca. Porque já tinha visto várias vezes aquela menina. E meus pais não... Acho que não aguentavam mais. Porque tinha vezes que eles me trancavam no meu quarto.
Para, não, tira o Javierzinho, tira ele daí, por favor. Tira o Javierzinho, vai. Para de dizer mentira, menina, hein? Para de dizer tanta mentira, por favor. Vai logo. Entra aí. Eu tô cheio. Tô cheio. Papai, me deixa sair. Papai. Ele a trancou no quarto, jogou lá dentro e fechou a porta. Aí ela chorava de um lado e eu chorava de outro. Não, não vai sair daqui. Se não falar de fantasmas, não... O que que você tem? Você não vê que você tá machucando ela? É a sua filha, Javier. Sei, eu sei que é minha filha, mas se você abrir essa porta, você vai se ver comigo, entendeu? Mamãe! Mamãe! Me deixa sair! Me ajuda, mamãe! A filha mais velha da família Medina afirma que vê o fantasma de uma menina. Seus pais não acreditam e tomam atitudes drásticas. Naquela noite eu não dormi nada. O que é que eu ia fazer se ela aparecesse no meu quarto? Eu passei a ter muito medo, um medo danado. Dorme, filha. Descansa. Não se preocupa, Martinha. Eu vou te proteger. Vamos rezar, tá bom? Tá bom. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino. Javier. O que que você tem? Você nunca foi assim. É o trabalho. Eu fui roubado. Quê? Meu sócio me passou a perna e... perdi muito dinheiro e... eu fui roubado. E entramos numa crise econômica tremenda, numa situação muito dolorosa, muito difícil. Bom dia. Bom dia. Está tudo bem, vizinha? Tá sim. A Martinha não queria saber de estudar, ficava só conversando com os amigos, não queria entrar na classe e toda hora recebia advertência. Ela não falou nada com a gente. Na verdade, ela tá meio estranha. É, parece que tá no mundo da lua. Em casa ela tá igual. Eu já não sei mais o que fazer pra animá-la. Bom, eu acho que uma festa deixaria feliz. Uma festa? É, faz um tempo que a Martinha comentou de fazer uma festa surpresa pra Cláudia. Estamos atrás de uma casa para fazer a festa. Então tá resolvido. A gente vai fazer a festa em casa. Acho que isso vai animar bastante a Martinha. Oi, mana. Que bom te ver. Oi, hein? Javier. Tudo bem? Bom te ver. Entra. Licença. Entra. Fica à vontade. Júlia é irmã de Javier. E é a ela que ele recorre toda vez que tem problemas. Por que você não me liga? Tá tudo bem? Coisas do trabalho. Além do mais, eu já tô cansado das mentiras da Martinha. Mentiras? Sim, ela fala que vê fantasmas, que a perseguem no quarto dela. Tudo pra chamar atenção. Estranho. A Martinha nunca foi disso. Mas agora ela é.
Não para de inventar mentiras. E você? Eu o quê? Eu sei lá. Ouve coisas estranhas nessa casa. Mas que ideia. Eu sempre ouvi barulhos, mas nada que me chamasse a atenção. A vela tá vindo. Silêncio. Um, dois, três e... Surpresa! Surpresa! Parabéns, amiga. Toma, pra você. Que lindo. Toma, esse é pra você. Gostou? Quer mais um pouco? Nossa, que delícia. Vamos lá. É só o trinco da porta. Puxa o trinco que abre. Abre o trinco, é isso. Tá. É o trinco que tá fechado. Meu amigo saiu correndo do banheiro e falou: alguém me tocou, eu senti nas costas. E ele saiu chorando e assustado, e ele tremia de medo. Ele disse que tinha visto uma menina de cabelo comprido, mas não detalhou mais. Só tinha visto isso, não queria ficar em casa. Agora, acreditam em mim? Nunca menti no que eu disse. Oi, mãe. Oi, meu amor. Javierzinho, vai pro quarto deitar, mas não faz barulho porque a sua irmã já tá dormindo. Tá bom. A gente precisa conversar. Agora? Eu tô meio cansado. É importante. Essa não. Agora você também. Vai insistir nessa história de fantasmas. Essa menina precisa aprender uma lição. Não foi a Martinha. Foi um amiguinho dela. Ele devia estar brincando. Ou então um dos colegas dele estava querendo pregar uma peça nele. Não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Mas, Javier, você não viu o menino. Ele estava apavorado. Eu não acredito que você não se importe com sua filha. Como você está distante da nossa família. Você não vê que sua atitude está separando a gente? Minha atitude? Não sou eu que fico criando essas histórias de fantasmas. É uma criança e é sua filha. Tem alguma coisa mexendo com ela e você devia se preocupar, você não acha? Eu vi um rosto. Um rosto preto. Não parecia ser um rosto humano, mas sim um rosto de um monstro. A família Medina vivencia uma série de acontecimentos paranormais que afetam principalmente os filhos, Martinha e Javier. Quando ouvi meu filho gritar, eu corri para o quarto e ele estava bem assustado. Meu irmão deu um grito apavorado e todos perguntaram a ele o que era. E o meu irmão... Eu lembro que ele falou que tinha visto o diabo. O Javier era um menino que, se caísse da bicicleta, ficava quieto. Se caísse de um cavalo, ficava quieto. Mas naquele momento, ele gritou.
Aquela casa foi impressionante o que ele começou a fumar. Ele antes fumava 2 maços de cigarros. E começou a fumar até 5 maços de cigarros por dia. Tem alguma coisa nessa casa? Isso foi só um pesadelo. A Martinha está deixando o menino com medo. Eu não acredito nisso. Os seus filhos estão sofrendo e você... Eu o quê? O quê? Quer que eu acredite em todas as mentiras que inventam? Meu marido já estava muito sobrecarregado e entrou numa crise depressiva. E foi ali que começou a sua fase mais crítica da depressão. Alguma coisa acontecendo aqui e isso está afetando a minha família. Nessa casa sempre aconteceram coisas estranhas. É como se a casa mudasse a personalidade das pessoas. Como? Eu não entendi. Não sei, é coisa minha. Esquece o que eu disse. Por favor, se sabem de alguma coisa, por favor, me contem. Talvez seja a hora de procurar uma igreja. O Padre Angulo conhece essas coisas. Dizem que havia fazendas aqui antes. E tem histórias que falam de crianças maltratadas. Não é que acredito em tudo que falo, mas alguma coisa deve ser verdade. Aí o Padre Angulo pode te ajudar. Claro. A Júlia passava em casa depois do trabalho e a gente conversava, tomava um café e... Ela fazia uma visita rápida depois do expediente. Martinha? Eu estava no meu quarto e minha tia chegou. Ela foi para a cozinha e a minha tia chegava, entrava e saía de casa como se fosse a casa dela. Oi, tia. Oi, amor. Martinha, você entrou aqui quase agora? Não. Meu Deus. Vem, querida. A imagem da menina apareceu na geladeira enquanto eu conversava com a minha tia. Mataram lá, ou na região onde havia um milharal.
A família Medina entra em crise após acontecimentos funestos e se enfrentam em constantes discussões. Quer que eu acredite nessas mentiras? Quando eu me virei, vi a menina sentada na barriga da minha mulher. Então ela virou, olhou bem nos meus olhos e foi a única vez que eu vi o seu rosto. Eu comecei a rezar, levantei, então fiquei um tempo na sala pensando na criatura, não no acontecido. De novo aqui? Ele falou que a menina tinha ido para cima dele. Ela estava em cima de você. Foi... Não foi um sonho. Martinha tinha razão. Eu disse que não estava mentindo. Viram agora? Tem um fantasma e vocês não acreditaram. Eu te ouvi falar. Não adianta mentir. Agora você viu a menina? Agora sim vai acreditar que ela existe, que está mesmo na nossa casa. Calma, Martinha. Não vamos piorar tudo. Está na hora de procurar ajuda e resolver o problema. Viemos falar com o Padre Ângulo. Eu sei que ele não recebe mais ninguém, mas ele aceitou conversar com a gente um pouquinho. O Padre Ângulo já é muito idoso. Há anos se enclausurou aqui nessa igreja. Ele já está muito doente. Por favor, não demorem. Por aqui. Obrigada. E o Padre Ângulo foi uma autoridade, não sei se a nível nacional ou mundial. Em casos de exorcismo e fenômenos... Bom, paranormais, digamos assim. O padre já estava aposentado e não recebia mais ninguém porque tinha passado por experiências muito intensas. Falavam até que ele tinha enfrentado o demônio e que tinha sido jogado contra a parede e tudo. Por isso andava de cadeira de rodas, não pela idade, e sim pelo que sofreu. O padre já estava muito, muito velhinho já. Faz muito tempo que parei de fazer exorcismo. Já estou velho, cansado e maltratado pelos maus espíritos. Já não tenho mais forças para enfrentá-los. Da próxima vez que vocês virem essa menina, perguntem o que é que ela quer. Entenderam? E fomos embora. E acredita que dali a pouco tempo o padre morreu? Aí não tive a chance de voltar. Eu tô surpreso com tudo que me contou. Juan! Marta! Que surpresa! Tá tudo bem? Marta... Eu devia ter avisado sobre a casa. Devia ter vindo antes. Ah, menina... Parece que tudo está igual, não é? Aí eu virei para ele e falei, você via a menina aqui? E ele respondeu sim, quando eu morava aqui, essa menina passava do quintal para a cozinha. Ou ela saía do banheiro e ia para o quarto onde dorme a Martinha. Ou então ela ficava vagando pela sala. As coisas que eu vi nessa casa me afetaram muito. Por isso decidi partir. Não dava mais. Essa casa tem algo que consome os moradores. Eu não sei como explicar, mas é real. Martinha, seu pai me contou que você foi a mais afetada. Eu peço desculpas. Devia ter vindo antes para avisá-los. Mas receava que me... achassem maluco.
Precisam sair o mais rápido possível antes que aconteça uma tragédia. A casa é amaldiçoada. Pensa bem, querida. Para onde a gente vai, hein? Não podemos ficar. As crianças e eu vamos para minha mãe. Eu já falei com ela. Não, mas não pode ser assim. Eu não quero ir com você. É melhor assim. Não dá mais para conviver com você desse jeito. Eu fico com medo. Eu não quero mais viver com medo. Se é assim, eu que vou primeiro. Acho que não falta nada. Javierzinho, leva essa caixa para o carro e me espera lá. Tá bom. O porta-retratos que ficava inclinado para trás, caiu para frente. Voou. Pensei, não, não pode ser. Martinha, vamos embora. Marta Medina decide deixar a casa em El Mirador. Mas no meio da mudança, o fantasma da menina reaparece. Você quer? Deixa a gente em paz. Deixa a gente em paz. Martinha. Sombra que flutuava. Eu fiquei olhando porque queria ver se estava grudada na parede ou era uma sombra de alguma coisa ou um reflexo qualquer. Vem! Entra no carro! No carro! Foi? Rápido! Essa história afetou demais nossas vidas. Foi mesmo brutal. Nossa família acabou tudo. Seguimos rumos diferentes. Meus filhos ficaram completamente perdidos.
afetou profundamente. Graças a tudo isso que aconteceu, de energias ruins, ou talvez de espíritos ruins, ou almas, graças a isso a nossa família foi desmoronando. Versão brasileira, Tempo Filmes, São Paulo.